Bem-vindo de volta ao nosso canal. Gente, eu gravei um vídeo hoje que ele ficou um pouquinho extenso, mas valeu muito a pena. Nesse vídeo eu compartilhei com vocês muitas dicas bacanas que eu sei sobre o Silhouette Studio. Tem coisas básicas, coisas um pouquinho mais avançadas. Eu compartilhei com vocês como eu salvo em PDF, como eu faço para imprimir. Eu compartilhei com vocês como eu troco as cores dos elementos. Como eu faço meus topos de bolo com nome. Também tem dica de como eu escrevo em círculos. Olha só, muita coisa bacana. Então, presta bem atenção que você vai aprender muita coisa hoje. Sem perder tempo, vamos lá pro vídeo. Gente, vamos lá então. Olha só, esse vídeo aqui ele vai ficar um pouco extenso, mas eu prometo que vai valer a pena. Porque eu sei várias dicas bacanas e eu quero passar tudo o que eu sei para vocês. Aqui eu tenho várias ferramentas que a gente usa no dia a dia, que é de costume de cada um, e gente que não conhece ainda. Tem muitas ferramentas que eu, que estou há um ano no estúdio, conheci faz pouco tempo. Então, essas ferramentas eu quero ensinar para vocês hoje. Então, fica aí no vídeo, segura firme, que eu tenho certeza que vocês vão aprender alguma coisa que vocês não sabem ainda, tá? Então vamos começar. Para começar, tem que curtir esse vídeo, deixar aqui embaixo nos comentários alguma coisa que vocês gostariam de aprender, porque eu tenho certeza que tem muita coisa bacana que vocês gostariam de aprender e não sabem ainda. Se eu também não souber, prometo aprender para poder ensinar vocês a fazer. E vamos lá, porque tem muita dica bacana. Para começar, eu vou ensinar vocês a fazer uma coisa bem simples, que é um triângulo. Eu tenho amigas que não sabiam fazer isso, que eu mostrei como é fácil fazer um triângulo exato aqui no estúdio, tá? Tem aqui essa ferramenta, aqui, ó, que são as formas, né? Pode ver, tem um quadrado, tem um com as pontas arredondadas, tem um círculo e tem esse pentágono, né? Então, a gente pega esse pentágono e desenha ele aqui. Pode ver, ele tem 5 pontas. Mas eu posso pegar ele e transformar ele com 3 pontas, com 4, com 5, com 6, com 7. Ó, olha só que bacana, é super útil, ó. Um quadrado, 3 pontas que formam um triângulo. Olha aqui, ó. Viu? Muito bacana. Isso aqui ajuda muito na hora de criar os topos de bolo, aqueles que são geométricos. Show de bola, né? Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês, deixa eu botar aqui o triângulo. Vamos pegar ele, vamos, ó, criar um caminho, converter em caminho, pra poder selecionar certinho ele. Olha só, que bacana. Outra ferramenta que eu quero mostrar pra vocês, ferramenta não, é como é que eu faço escalope. Escalope é uma coisa que a gente usa muito, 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 muito. Então vamos lá, a gente vem aqui. E pega um círculo, olha só. A gente vai fazer, não um círculo, assim, um oval. Vamos fazer assim, beleza. Então, aqui, no lado de cá, tem uma ferramenta chamada girar cópias, ó, tá vendo? Eu posso girar uma vez, vou dar um Ctrl Z, pra voltar. Eu posso girar duas vezes, vou dar outro Ctrl Z pra voltar. Aqui tem o giro de 3 cópias, vou voltar. E aqui tem um giro de, deixa eu olhar, 5 cópias. Eu vou usar isso aqui, tá? A gente pega, une tudo e funde. Ó, ele ficou bem pontadinho, tá vendo? Eu gosto ele mais arredondado. Então, eu venho aqui na ferramenta de deslocar e dou um deslocar. Mais uma vez, mais uma vez. Isso aí, ó. Agora ficou do jeitinho que eu gosto. Vocês podem gostar de mais, de menos. Cada um tem seu gosto e isso que é o legal. O personalizado a gente faz como é a nossa cara, né? Beleza? Ai, Marcele, eu gostei, mas eu queria mais pontas. Então vamos botar Ctrl Z para voltar ao que estava antes de fundir, tá? Mais uma vez. Isso aí. Então eu vou pegar ele e vou copiar e colar para criar uma outra cópia, tá vendo? Eu coloco certinho em cima e giro um pouquinho. Olha só. E vou fundir de novo. Ele ficou com o dobro de pontas.
Ficou mais clope, muito legal. Eu tenho muitos clientes que adoram adesivos assim. Tipo, eles tinham uma florzinha ao redor, né? Fica bem bacana também. Agora vamos para a próxima dica. A próxima dica é como eu faço sangria manual com duas cores nos elementos, nas imagens, tá? Vou vir aqui na minha pastinha, vou pegar uma imagem. Vamos ver uma imagem que tem duas cores bem definidas. Aqui, ó, esse leãozinho fofo. Vamos trazer ele pra cá. Opa, aqui. Vamos colocar ele aqui. Olha só como ele ficou. Ele é lindo. Eu adoro esse kit digital. Para fazer a sangria, eu tenho que dar um deslocar, tá? Se eu deslocar agora a imagem, vai ficar quadrada, porque a imagem ela tem um fundo quadrado, porque é uma imagem quadrada. Então eu tenho que pegar e tirar esse quadrado. Vai tirar esse quadrado aqui, vou dar um Ctrl Z para voltar ao que era antes. Sem linha, beleza? Eu vou vir aqui, ó, na ferramenta de rastrear. Eu vou selecionar todo o meu leãozinho e eu quero pegar apenas a parte que tem cor. Então, vou vir aqui na minha limiar e vou aumentar. Ó. Opa. Todo o contorno dele tá marcado, porque eu quero só essa parte aqui. Aqui tem rastrear. Depois eu mostro para vocês para que eu uso esse daqui. Tem rastrear só a borda, que é muito útil para corte. E tem aqui, ó, o rastrear e destacar, que é o que eu vou usar agora, porque eu quero rastrear essa parte e quero tirar ela do quadrado. Vamos rastrear e destacar. Isso aí, ó. Agora ele saiu. E o quadrado ficou aqui. Agora eu tenho só ele e eu posso dar um deslocar nele. Eu venho aqui, ó, em deslocar. Pegou só ele, tá vendo? E vou dar um aplicar. Agora eu vou pegar aqui, vou copiar, Ctrl C, Ctrl V. Vou fazer uma outra cópia e vou cortar a parte que tem o marronzinho mais escuro. Outra dica agora é a ferramenta da faca, tá vendo? Olha só aqui. Vou vir aqui e vou cortar aqui, certo? Então, eu fiquei com duas partes, ó. Essa parte aqui é uma e essa parte aqui é outra e tá cortado aqui também. Ai, mas como é que eu vou saber? Olha só. Tipo assim, não fechou? O certo seria tá fechado. Então, vamos lá para outra dica. Vou voltar, vou voltar, vou voltar. Olha, Ctrl Z é vida. Vou voltar aqui antes de cortar ele. Vou pegar de novo a minha faquinha e vou vir aqui, ó, na parte sólida, tá vendo? Porque se eu marcar aqui, a faquinha ela vai cortar e já vai deixar fechadinho para mim. Então vamos vir aqui, ó, e vamos fechar. Opa. Ctrl Z que é vida. Não aqui. Isso aí, ó. Mais uma dica, a dica da faquinha. Agora eu vou tirar aqui. Ah, vou cortar mais um aqui, ó, do rabinho, que também é outra cor, né? Isso aí. Agora eu vou tirar aqui. Vou tirar aqui e vou tirar aqui. Olha só, ficou tudo partes separadas. Esse daqui eu vou colorir com a juba. Esse daqui também vai ser da mesma cor da juba. E esse aqui vai ser a cor do corpinho. Vamos pegar aqui uma cor do corpinho, aqui. Isso aí. Vamos pegar tudo e agrupar. E vamos pegar tudo e tirar a cor da linha. Agora vamos pegar aqui esse leãozinho aqui e vamos colocar aqui em cima. Bota pra cima. Opa, aqui. Aqui. E vamos alinhar os dois. Olha só, a gente criou uma sangria manual perfeita. Olha só, a hora que a gente for imprimir e cortar na máquina de corte, isso faz toda a diferença.
Eu tenho pavor daquelas bordinhas brancas que fica. Eu trabalho muito com toco de bolo. E eu, tipo assim, ó, eu sou muito exigente em qualidade. E quando tu faz, tu vê assim, ó, eu vejo muita foto no Instagram. Se você faz, tudo bem. Pode ser que você gosta. Pode ser que você não saiba fazer diferente. Agora eu tô ensinando. Mas, tipo assim, ó, eu não gosto daquela bordinha branca, sabe? Eu acho que um trabalho que tem um corte perfeito assim é muito mais valorizado. Vamos ver aqui de pertinho. Olha só. Nossa sangria, a máquina de corte vai cortar aqui assim. Se ela errar um pouquinho pro lado, não vai ter problema. Não vai dar aquela bordinha branca. Olha só como ficou perfeitinho o nosso leão. Vamos pegar. Vamos botar ele aqui pro ladinho também. Que agora eu vou ensinar vocês a trocar de cor os objetos. Vamos vir aqui nas pastinhas de imagem. Vamos pegar uma imagenzinha para trocar de cor. Vamos começar com o básico, tá? Um coração. Vou trazer esse coração aqui para cá. Olha só como ele é lindo. E vamos mudar a cor deste coração aqui. Aqui eu tenho essa ferramenta aqui, ó, que é efeitos de imagem. E aqui eu tenho uma paletinha que eu posso usar ela para mudar de cor. Olha só. Posso fazer várias cores diferentes no mesmo coração. Olha que bacana. Eu posso ter o coração rosa. O mesmo. Eu vou fazer várias cores diferentes, tá? Pra vocês poderem perceber. Eu tô aqui, ó, no Ctrl-C, Ctrl-V, que é copiar e colar, copiar e colar. Isso é muito básico, tá? Ctrl-C, Ctrl-V. Vamos vir aqui. Vamos colocar esse aqui de verdinho. Vamos colocar esse aqui de azul. Azul. Ai, olha que lindo esse turquesa. Gente, bota embaixo pra mim. É verde turquesa ou azul turquesa? Nunca sei a diferença. Ô, Tiffany, é a mesma coisa ou não é a mesma coisa? Vamos lá, vamos colocar de azul. E esse aqui vamos colocar de lilás ou amarelinho. Vamos ver aqui, ó. Lilás, viu? O mesmo coração com um botãozinho só, a gente trocou as cores dele. Ai, Marcelo, mas o coração é muito básico, era uma cor só. Pode ver que esse aqui ele é aquarelado. Então, ele não é uma cor sólida. Ele tem vários tons de cores. Mas, por causa disso, eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz essa semana, tá? Uma cliente, ela tem uma festa no tema borboleta pra fazer. E ela queria a mesma borboleta em tons diferentes. E dificilmente tu acha no Google isso, né? E ela queria que as borboletas que fossem mais reais. Então eu vim aqui no Google, eu pesquisei, deixa eu abrir o Google aqui pra mim. Aqui. E eu pesquisei aqui, borboletas PNG. Apareceu várias imagens. Vamos escolher uma. Não lembro qual foi que eu peguei aquele dia. Essa aqui era bem tradicional, né? Mas esse fundo aqui eu não vou usar. Esse fundo aqui é mais chatinho de trabalhar com ele. Ó. Essa daqui, não. Essa daqui. Vamos usar essa daqui, ó. Vamos. Ah, imagem, salvar como. Vou salvar ela. Criar uma pastinha nova aqui. Aqui é a borboleta. Vamos abrir e vamos salvar ela aqui dentro. Ótimo. Vamos voltar para o nosso estúdio. Vamos pegar a nossa pastinha borboleta. Aqui. Hashtag área de trabalho poluída. Só eu tenho ou todo mundo tem? Vamos pegar nossa borboleta e vamos trazer pro estúdio. Olha só, gente, essa dica aqui de mudar de cor, ela vale ouro. Eu me bati muito, muito tempo até descobrir ela. E foi uma amiga que me ensinou a poder mudar de cor. Uma amiga lá de Minas Gerais. Não, desculpa, uma amiga da Bahia, a Karina. Olha só, aqui tá a borboletinha.
Vamos pegar ela aqui e vamos copiar várias cópias para vocês poderem ver as diferenças. Vamos selecionar, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V. Isso aí. Primeira, vamos deixar original. A segunda, vamos mudar de cor. Olha que lindo esse tom. Vamos mudar a terceira de cor também, uma cor diferente. Olha só essa. E vamos mudar essa aqui também. A gente consegue pegar um tom de amarelinho. Ó. O mais amareladinho foi esse aqui. Vocês viram? Olha só que bacana. Ela não perde a estrutura dela. Ela não perde o formato dela. Antes de descobrir isso, eu fazia uma mão para trocar de cor. Eu nem vou mostrar aqui para vocês agora, porque, tipo assim, eu pegava, fazia uma sombra embaixo, eu deixava ela meio transparente, e a sombra eu coloria embaixo, deixava em degradê, para tentar fazer. Era uma mão. Isso aqui facilitou muito a minha vida. E espero que facilite a de vocês também. Agora, a próxima dica que eu vou ensinar para vocês é rastrear um objeto que tem a parte branca. Isso era uma outra coisa, assim, ó, que eu penei muito tempo até descobrir. Vamos ir no Google procurar nossa imagem. Vamos colocar aqui. Vamos pegar uma borboleta mesmo, ver se tem alguma que nos ajuda. Essa aqui, olha só. Tá vendo que o fundo dela é preto? Ah, não. Não deu certo. Vamos para outra. Essa aqui? Também não dá certo. Até que todas são assim, deve ser, né? Vamos procurar uma outra imagem. Olha essa daqui, tá vendo? Borboletinhas coloridas e o fundo é preto. Vamos tirar esse fundo da imagem. Salvar imagem como? Na nossa pastinha aqui, vamos salvar ela. Vamos vir na nossa pasta. Vamos pegar e trazer para o estúdio. Tá aqui. Vamos então começar o nosso rastreio. Olha só. Vou diminuir um pouquinho ela aqui. Vamos rastrear ela para poder tirar o fundo. Ó, rastreou, né? Beleza. Essa parte eu quero tirar. Vamos então rastrear e destacar. Opa, ó. Ih, não deu certo. E agora? Ah, vamos inverter as cores. Vamos pegar aqui. Vamos vir aqui na nossa bolinha, tem aqui, ó, inverter cores. Daí, se eu trouxer pra cá, o que é preto vai ficar branco e o que é branco vai ficar preto, olha só. Tipo, inverteu todas as cores na minha imagem. Eu boto aplicar. Daí, eu venho aqui novamente, rastreio a minha imagem, como de costume. Opa, é aqui em cima, né? Isso. Rastrear e destacar. Vamos tirar daqui as borboletas. Ó, vamos apagar toda essa parte aqui. E agora vamos voltar para a cor original delas. Selecionamos ela aqui. Viemos de novo aqui no inverter. Vamos voltar porque elas eram antes. Olha só. Tava no aqui. Um pouquinho mais. Aplicar. Vocês viram como é fácil também? Olha só, que bacana. Agora eu quero mostrar para vocês alguma coisa sobre fontes, tá? Vamos lá. Vou trazer essas borboletinhas para cá também. Esses coraçãozinhos também para cá.
E esse nosso, opa, de novo agrupou. Junta tudo, Ctrl G, agrupar, traz tudo para cá. Beleza? Agora vamos vir aqui e vamos escrever um nome maravilhoso. Marciele. Isso aí, olha só. Vocês sabem que às vezes tem algumas palavras como o... É. Não posso usar Marciele, tá? Porque tem que ter uma palavra com acento. Vamos pegar outro nome com acento. Eu vou escolher aqui um nome bem aleatório, tá? Thaís. Thaís com acento. Beleza? Vamos escolher uma fonte. Se vocês virem aqui nas fontes, vocês vão ver que tem muitas fontes que dá erro na hora de ter o acento. Tá vendo os quadradinhos aí, ó? Onde tem um quadradinho é porque a fonte não tem um acento. E a gente quer o acento. Vamos ver aqui. Vamos escolher uma fonte sem acento, tá? Uma fonte mais diferente. Diferentona, vamos escolher. Opa! Deu erro aqui, só um pouquinho. Ah, tem alguma coisa aqui, ó. Vamos tirar isso. Vamos de novo. Vamos trazer pra cá. Aqui mais pra baixo. Nossa, eu amo essa fonte. Essa fonte é minha de favorita de paixão agora. Essa daqui, ó. Beauty Guards. Diz Gardisk. Meu inglês é péssimo, tá? Mas essa fonte aqui, eu amo de paixão. Eu quero uma mais quadradinha. Vou usar essa daqui, ó, pra fazer o nosso acento magnífico, beleza? Então, o que a gente faz? A gente vem aqui e coloca um I. Normal, né? Ah, esse aqui é mais fácil, porque é só inverter o negocinho do I e puxar. Eu vou fazer essa daqui pra vocês, depois vamos procurar uma outra fonte que é um pouco mais difícil, tá? Essa aqui, o que eu faço aqui? Eu vou desagrupar ela. Essa aqui também, ó. Vamos liberar caminho composto no I. Vou vir aqui com a minha lupinha. Vou pegar aqui e vou puxar a bolinha e puxar um pouquinho. Só para esticar um pouquinho, ó. E a gente transformou a bolinha do I no acento. Isso aqui ficou meio óbvio, né? Porque eu botei o acento bem no I. Então, vamos partir para um outro exemplo. A gente agrupa tudo, fica ok, tá? Eu vou escolher um outro nome, tá bom? Vamos pegar o nome de Márcia. Márcia tem acento no A, beleza? Esse eu já mostrei para vocês como é que eu faço. Então, vamos escolher uma outra fonte. Deixa eu pegar aqui. A minha fonte de paixão. Vamos escolher uma fonte mais diferentona, assim. Essa daqui. Ó. Big Air. Beleza? Ó, o A não tem, por causa que tem um acento. Então, a gente apaga o A, coloca um A normal. E aqui a gente vem e coloca mais um I no final. Daí eu pego, eu desagrupo tudo, eu pego o I, eu viro ele e corto com a minha faquinha aqui, com a parte sólida. Eu corto aqui e corto aqui. E eu consigo um acento no mesmo tema da minha fonte. Olha só que bacana. Vou mostrar um terceiro exemplo para vocês e uma situação diferente também, tá? Deixa eu pegar e agrupar isso aqui, colocar pro lado. Seleciono tudo, o botãozinho aqui, agrupar ou Ctrl G. Certo? Beleza. Vamos pegar aqui um outro nome. Vamos botar café. Eu amo café, vamos botar café. Um topo de bolo com uma cafeteria, de certo. É com café. Vamos escolher uma fonte que não tenha acento. Essa daqui, ó, bem bacana, tá vendo?
Então, o que a gente faz? A gente pega, bota o E sem acento e coloca um I no final. Opa, tem um. Eu quero um I. Isso aí. Então, a gente vem para cá, desagrupa, pega o nosso I, vira ele. Vamos diminuir um pouquinho. Vamos pegar a nossa faquinha no sólido. E vamos tirar essas duas pontinhas aqui, ó. Vamos tirar essa pontinha. E vamos tirar essa pontinha aqui, um pouquinho mais pra cima. Isso aí. E vamos apagar. Mas ficou muito grande para um acento, né? Então, a gente pega de novo a nossa faquinha, sem ser o sólido. A gente vem aqui, ó. Vem pra cá. E vem pra cá. Beleza. Vamos apagar essa parte aqui do meio. Vamos pegar esse daqui e trazer pra cá. Ó, gente, qualquer trabalho bem feito exige serviço, tá? Exige tempo. Olha só. E trouxe pra cá. Olha que perfeição esse acento no tema da fonte. Bacana, né? Ah, Marcele, vamos agora colorir nossa fonte, tá? Vamos colorir nossa fonte de marrom, que é café. Bah, o acento não pegou cor. Por quê? Porque tem pontos abertos. Então, a gente vem aqui e vamos descobrir o que tá aberto aqui dentro, tá? Eu vou desagrupar. Pode ver que ficou um pouquinho torto, né? Vou trazer ele pra cá, ó. Isso daí. E vou criar um caminho composto. Agora, eu vou marcar pontos. Ó, onde tem os pontinhos vermelhos, é onde começa e termina uma linha. Então, vou vir aqui, vou fechar esse ponto. É só clicar em cima do vermelhinho, tá? Que ele vai fechando, ó. Opa, vamos fechar esse. Aqui não fechou ainda. Fechou, viu? Olha como ficou prático, fácil fazer o acento. Agora, vamos para nossa próxima dica. Como eu faço estrutura para nome de topo de bolo para ele ficar lindo e delicado, gente. Eu vou colocar aqui agora o meu nome, tá? Marciele. E vou escolher aquela fonte maravilhosa que eu amo de paixão, que é bem fininha. Bealt. Deixa eu pegar aqui. Opa, isso aí. Olha só. Aqui tá nossa fonte. Eu vou aumentar ela. Vocês podem ver. Se eu colocar para cortar assim, fica tudo picadinho. Porque uma letra invade a outra e tal, né? Então, o que que eu faço? Eu trabalho com a fonte, tá? Eu seleciono ela e dou um leve deslocar. Só para deixar ela um pouquinho mais fortezinha, assim, né? Não tão fininha. Vamos botar aqui, ó, 0,2. Vamos ver. 0,3, porque tá bem grande a palavra. Vou aplicar. Vou tirar minha fonte original. Pode ver, ó, a diferença. É bem pequenininha, mas existe a diferença no caso, né? Vou apagar o original. Agora, vamos fazer a estruturinha, tá? Aqui eu tenho três partes. Eu não vou juntar elas para não perder, tipo assim, ó, a delicadeza, né? Mas eu vou colocar elas mais próximo. Isso aí. Seleciono tudo e agrupo. Eu, Marciele, gosto de nome com quatro camadas. Primeira e segunda eu coloco com cola para criar a estrutura, porque a primeira é muito fina. E as outras duas eu coloco com fita banana, tá? Porém, a do meio, que fica entre a segunda e a quarta, eu faço um corte para poder esconder o palito, tá? Detalhes fazem a diferença. Eu venho aqui, vou colorir, vou colocar uma corzinha bem linda e vou dar um deslocar. Aqui o deslocar, ele tem 0,2. E eu acho grande, tá? Eu gosto de fininho para ser mais delicado. Então, eu boto no 0,15. E vou botar aqui uma corzinha... Botar um
um amarelinho poder destacar bem. Daí eu boto mais um deslocar, também 0,15. Todos são 0,15, eu só trabalho com esse número, tá? E rosinha. Vamos mais um deslocar, e o último, que daí serve para esconder o palito, 0,15, amarelinho. Ó, se vocês fizerem assim os topos de bolo, vão ser um sucesso, tá? Certíssimo. Gente, agora eu quero falar com vocês um pouquinho sobre a loja de designs da Silhouette. Nossa, tem cada coisa incrível. Eu já comprei muitos, porém, toda semana eles disponibilizam alguns de graça. Alguns vêm e ficam, e muitos vêm, fica uma semana, depois eles tiram, tá? Vou mostrar pra vocês alguns. É muito simples. Se vocês não tiverem registro na loja ainda, façam que vale a pena, tá? Aqui, ó. Todo designer tem aqui a parte de loja. A gente clica em cima da parte de loja. Vai abrir uma aba aqui. E aqui tem as novidades. Muita coisa bacana. Eu uso muito, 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 muito. Ainda mais como eu gosto de fazer topo de bolo sem impressão, mas só as silhuetas, né? Para facilitar muito o meu trabalho, eu compro designers daqui. Aqui nós temos por artista, né? Se caso tu conhecer algum artista que tu gosta do designer, pode procurar aqui. No Brasil, tem a Nilmara Quintela, que ela tem alguns designers. Vou mostrar pra vocês. Ela tem a loja dela e algumas coisas tem aqui dela. Coloca aqui, ó, Nilmara Quintela. Eu amo as coisas que ela faz. Olha só, tudo isso aqui foi criado pela Nilmara e tem na loja da Sil pra vender. Olha que bacana, pode ver, né? Muitos eu já comprei ali. Olha só. Muita coisa legal. Opa! Mas o que eu quero mostrar pra vocês é os designs de graça. Se vocês vierem aqui, ó, em free, tem a parte de designers. Aqui, ó. Todos esses marcadinhos aqui foi os que eu já peguei pra mim de graça, tá? Tem uns que eu não achei interessante pegar, mas a maioria, sim, eu pego pra ter como... Vai que um dia eu precise, né? Sempre aquele negócio, vai que um dia eu precise, né? Então, tenho vários aqui, ó. Aqui já é com descontinho. Mas eu vou pegar um pra vocês verem como é que eu faço, tá? Vou pegar... esses camarãozinho aqui. Eu venho aqui, ó, free, coloco no carrinho, venho aqui no meu carrinho, o designer já está aqui me esperando, tá? Eu venho aqui e faço o check-in. E tem que colocar a senha para poder abaixar o designer, tá? Por isso é importante que vocês tenham o registro da loja. Deu, já baixou. Aqui tem aqui, ó, obrigado pelo seu pedido, tá? E uma coisa, assim, ó, que pra mim compensa muito, eu fiz uma assinatura, tá? Eu pago R$35 por mês e eu ganho 80, se não me engano, acho que é 80 por mês, pra poder fazer compras na loja. Eu não compro por 80 por mês, eu compro só quando é necessário, tá? Deixa eu ver aqui se é nessa parte aqui. É... olha só, eu tenho o Basic, que eu pago R$35 por mês e ganho R$85 em crédito, tá? Tenho o Deluxe, se eu quiser fazer um upgrade, que eu pago R$60 e ganharia R$200. Tenho o Premium Diamond, mas pra mim, o básico aqui, ele tá de bom tamanho. Tanto que se vier aqui na minha pessoinha, pode ver, ó, eu tenho R$150 em crédito, porque eu não dou conta de gastar tudo, porque eu só pego quando realmente eu preciso de última hora. Ah, eu preciso montar um topo de bolo que tem uma cidade assim, assim, tal. Eu vou ali e procuro. Ah, eu preciso montar, que nem aconteceu, um topo de bolo com um trator.
Não era um tatu, era uma retroescavadeira. Poxa, onde é que eu vou conseguir algo rápido para me conseguir montar em scrap, sabe? Só papelzinho assim, sem imagem. Eu venho aqui na loja, procuro. Para mim é muito, muito útil. Ah, eu quero uma caixa específica, eu não tenho tempo de montar, de desenhar ela. Eu venho aqui, procuro. Gente, tem muita, muita opção legal. Aqui, ó. A parte de 3D. Até eu mostrar para vocês a parte de Natal. Natal, assim, ó, tá incrível. Olha só quantos designs legais, incríveis. A minha. Olha só. Olha esse Jeep, que massa, gente. Tem muita coisa bacana aqui, ó. Olha só esse aqui para botar bombom dentro. Achei super interessante esse. Olha quanta coisa incrível. A nossa Vila Natalina. Vale muito, muito a pena você adquirir esse pacotinho. Quem tem condições, quem pode. Eu acho muito válido. Olha só. Quanta coisa. Olha só essa guirlanda, que incrível, gente. Ó, quero fazer pra mim ela. Vamos fazer juntos? Vamos? Eu vou comprar ela. Vou pegar. Não posso disponibilizar arte, né? Porque o que eu compro eu só posso usar pra mim, né? Eu vou comprar ela e vou montar ela e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, tá? Vou vir aqui, coloquei no meu carrinho, depois eu vou fazer a compra. As minhas flores espirais aqui, ó. Nossa, encantei por essas fadinhas, achei elas lindas. Vamos ver o que mais temos aqui de interessante. Olha só, esse pinheirinho aqui também eu tenho ele, já adquiri. Ele é muito bonitinho. Casinhas, essas estrelas aqui, olha só. Achei muito legal essa estrela aqui também. Vou comprar para poder decorar a minha casa agora no Natal. Não tive decoração nenhuma ainda, não cheguei a fazer nada. Então vamos decorar com papelaria. Vamos ver aqui, ó. O que mais a gente pode ver aqui? Olha esses lacinhos, que coisa fofa. Ai, tem muita coisa assim que eu acho legal, mas eu não acho útil na hora para comprar. Eu salvo aqui, ó. Minha pastinha dos favoritos. Gente, eu tô sempre nessa loja. Todo dia eu entro aqui para poder olhar. Aqui tem os meus favoritos. Olha só esse castelo aqui. Olha que fofo. Essa fonte. Muita coisa assim, ó. Bem legal. Olha só quanta opção linda. Sério, gente, vale super a pena. Eu amo. Olha só, época do Halloween, caixinha da bola. Vamos vir aqui fazendo a nossa comprinha. Vou selecionar os dois que eu quero, beleza. Vou fazer um check-out. Vai sair do meu saldo da loja, né? Que eu tenho bastante saldo. Foi. Agora eu vou mostrar para vocês como é que tá a minha biblioteca de designers, tá? Deixa eu salvar aqui também. Vou vir aqui de volta para o nosso estúdio. E aqui é a nossa biblioteca. Aqui fica todos os meus designs que eu compro da loja da Silhouette, tá? Tenho todos aqui. Os que eu compro e os que eu pego de graça também. Aqui tem muitos que eu peguei de graça, tá? Vou mostrar para vocês alguns deles. Essa maleta, essa flor aqui foi de graça. Essa maleta foi de graça. Isso aqui foi de graça. Essas, não, esses aqui não. Esse aqui foi de graça. Essa maçã aqui foi de graça. Esses dois aqui também foram de graça. Muita, muita coisa. Também, depois de um ano, né? Todo dia, quase, toda semana quase entrando. Todo dia também. Isso aqui foi de graça. Essa bola aqui também foi de graça. Essa caixinha aqui de astronauta foi de graça. Essa abelhinha foi de graça. Muita, muita coisa mesmo. Então, tira um tempinho por dia, entra lá e olha que vai ser muito útil para vocês. Ah, não é publi, tá? É a minha opinião. Vamos pegar aqui. Agora eu fiquei curiosa para saber aquela guirlanda. Como é que é aquela guirlanda, tá? Vou vir aqui no estúdio de novo. Opa! É aqui, a parte de designers. Vou vir aqui, vou abrir um novo arquivo. Vou vir na biblioteca e eu quero ver aquela guirlanda, que eu fiquei curiosa para saber como é que ela faz.
Vamos pegar ela. Cadê? Deve ter chegado já. Ó. Esse trator aqui foi um dos exemplos que eu precisei de última hora e um topo de bolo e usei ele. Aqui tá a guirlanda. Vamos abrir ela. Uau! Olha quanto. É tudo pecinhas separadas. Olha só, para poder fazer ela. Tem que ter uma base embaixo, provavelmente. Mas várias cores de verdes. E olha só. Meu Deus, imagina montar isso! Não é difícil, né? É só colocar um em cima do outro. Mas o contexto, assim, é muita peça. Eu achei que era uma coisa mais inteira, assim, sabe? Por isso que é tão bonito. Olha só. Vamos ver agora como é que é aquela estrela. Também fiquei curiosa para saber. Isso aqui vai ser muito útil para fazer os topos de bolo. Como vai aquelas folhinhas diferentes. A pessoa sempre adora coisas diferentes. E eu amei esses galinhos aqui, ó, para colocar nos topos de bolo que são de arco. Fica aqueles espetadinhos para fora, sabe? Bem bacana. Vamos abrir aqui o um novo arquivo. E vamos ver a nossa estrela. Opa, errei. Não é aqui. É na biblioteca. Cadê a nossa estrela? Isso aqui, gente, eu comprei, ó, para fazer aquele varal de extintor do aniversário do Thomas. Quem viu o vídeo do aniversário dele deve lembrar. Ficou bem bacana também. Esse caminhãozinho também eu comprei, só que eu não cheguei a usar ele. Achei que ia usar e não usei. E cadê a nossa estrela de Natal, nosso enfeitezinho? Não tô localizando aqui, então vamos partir pro plano B. Vamos colocar aqui, ó, tá? Por data de modificação. De novo. Aqui foi lá para baixo. Aqui tá ele, ó. Vamos ver se eu vou criar coragem de fazer mesmo ou não. Ó, esse aqui já é mais simples pelo jeito. Preciso de oito desses, oito desses, oito de cada pelo jeito. Isso aqui é para unir as pecinhas. Esse aqui tem que encaixar aqui. Onde tem um pontilhadinho dobra. Vou tentar fazer esse também aqui para casa, ver como é que vai ficar. Mas vamos voltar para nossas dicas, tá? Eu dei uma pausa para falar da loja da Silhouette, da biblioteca, que também foram dicas, né? Mas vamos voltar aqui para o nosso estúdio. Vou apagar isso aqui, porque agora eu vou mostrar para vocês como é que eu escrevo em círculo. A dica também, muita gente quer saber. Ó, eu faço um círculo. Para fazer um círculo redondo, eu puxo ele segurando o shift. Opa, de novo, ó, eu tirei o dedo para olhar qual era a tecla e escapou. Eu puxo aqui, ó, segurando o shift, ele fica redondo. E eu vou escrever aqui uma frase, alguma coisa, tá? Matelier, papelaria criativa, por Marcielle Gribler. Isso aí, ó. Eu vou esticar bem ele para poder colocar ao redor do círculo. Tem que estar em uma linha só, tá? Vou botar ele pequenininho aqui e vou esticar um pouquinho mais. Agora aqui eu vou pegar ele, vou colocar ele todinho em rosinha. Vou tirar a linha dele, por preferência no caso, né? Vou selecionar ele. Pegar essa cruzinha aqui, tá vendo? E vou trazer ele pra cá, ó.
Daí ele fica no círculo. E o que bacana? Olha só. Se eu quiser aumentar mais, é só aumentar a fonte. Deixa eu botar aqui a fonte 35. Ó. Matelier Papelaria Criativa por Marcelle Gribler. Agora, olha só. Se eu mexer isso aqui pra cá e pra lá, ele vai mexer junto, tá? E ele é muito fácil de desconfigurar. O que que eu faço então? Seleciono tudo, desagrupo, tiro esse círculo aqui, porque o círculo é só uma base, né? E agrupo de novo. Olha só, ficou aqui nossa palavra inscrita em círculo. Bem bacana, né? Quem sabia disso aí, fala aí embaixo. Ah, isso eu já sabia. Bem bacana. Agora, a nossa próxima dica aqui é como alinhar objetos. Ah, eu vou fazer um cartãozinho, alguma coisa, tu quer alinhar os objetos, tá? Vamos por aqui de volta nossas borboletas. Eu botei elas aqui e eu quero deixar elas bem alinhadinhas, tá? Ó, uma embaixo da outra, certo? Ó, como é que eu vou saber se ela tá bem alinhada ou não? Eu seleciono tudo, venho aqui nessa ferramenta aqui e alinho todas elas. Ó, ficaram bem retinhas. Ai, mas eu quero duas assim e duas assim. Então eu venho aqui e alinho elas assim. Mesma coisa aqui. Vou alinhar elas. Opa, assim. Ó, estavam ok já. Certo? Agora eu vou mostrar aqui algumas coisas de configurações para vocês. Alguém já me perguntou como é que faz para trocar centímetros por milímetros, tá? As minhas medidas aqui que eu uso, podem ver, elas são em centímetros, ó. 10,16 centímetros, 12,25 centímetros. Para trocar isso é bem simples. A gente vem aqui, ó, nessa ferramenta aqui, que é uma engrenagem, e abre essa tela. Aqui tu pode escolher o idioma. Tem vários e várias opções. Quando tu vai salvar um objeto, tu pode escolher se tu quer salvar direto no disco rígido ou se tu quer salvar na biblioteca. Desculpa o cachorro do vizinho. Eu boto sempre no disco rígido, que é no próprio computador, né? E aqui, ó, unidades de medidas. Aqui tá centímetros. Tu pode escolher milímetros, tu pode escolher metros, polegadas, pé. Acho que polegadas e pés é mais para gringo, assim, que mora em outros países, né? A gente usa mais centímetros e milímetros, certo? Daí aqui também tem, ó, mostrar dimensões, quando vai fazer alguma coisa ou não. Eu gosto também de ativar. E eu gosto sempre de visualizar a impressão antes de imprimir, tá? Porque já aconteceu várias vezes de eu perder folhas, porque eu vou na pressa, assim, vou imprimir, e tipo assim, ah, tá lá no vertical, e quando vê, imprime na horizontal, ou vice-versa. Então é muito importante isso aqui para mim. Eu sempre gosto de visualizar para ver se vai imprimir certo, tá? Aqui tem os padrões. Aqui, ó, apenas contorno, preenchimento completo. É quando tu vai fazer aqueles quadrados, tu vai escrever alguma palavra, tu pode optar se tu quer que ele venha sem preenchimento ou com preenchimento. E a linha do contorno, se tu quer vermelha ou preta. Vou colocar vermelha aqui. Eu coloquei preto, só que não é bem o preto, então eu não gostei muito, tá? Tipo de lâmina para quem corta, quem faz corte, né? Eu só uso a lâmina automática, então tá como lâmina automática. Acho que centro de rotação. Isso aqui é uma dica bem legal para quem tem estúdio pago, tá? Eu uso só às vezes, não é sempre. Às vezes me irrita e às vezes não me irrita. Eu vou mostrar para vocês ver essa ferramenta que eu tenho aqui extra, tá? Ó, vou marcar ela e vou dar um aplicar. Ok. Vou vir aqui pegar minha borboleta. Vou mostrar para vocês, ó. Quando eu cliquei nela, apareceu esse outro quadradinho aqui, que é o centro de rotação. Eu uso essa ferramenta muito para fazer as minhas caixas pirâmide, tá? Ó, se eu girar ela, ela gira no eixo onde tá esse círculo. Se eu quiser girar só a pontinha, tipo assim, só para um lado assim, eu trago ela para cá, e ela vai girar no eixo que tá aquela pontinha ali, ó.
Ah, vamos supor aqui, ó. Tenho aqui esse quadrado, tá? E eu quero colocar esse triângulo bem certinho ali, alinhado, tá? Mas eu não consigo assim. Eu pego aqui, seleciono ele, trago pra cá. Ó. E eu consigo girar certinho pra poder encaixar retinho no quadrado. Ó. Fica perfeitinho. Às vezes, isso irrita, porque vamos supor que eu tô com o meu leãozinho aqui, ó. Apareceu aqui. Eu quero puxar o leãozinho pro lado e, em vez de pegar o leão, eu pego isso aqui. Vê se ele sai do lugar. Daí, quando eu vou girar, aqui, ó, ele gira em outro eixo. Isso me incomoda, por isso que eu deixo desativado. Mas quando eu preciso, eu ativo ele, que é bem bacana quando precisa, tá? Vamos voltar aqui, ó, pros padrões. Vou desativar. Vou aplicar, porque eu não quero saber daquilo ali por enquanto. Aqui eu tenho... Nada para explicar. Nada assim que eu acho que seja interessante, né? Ferramenta. Aqui são aqueles padrõezinhos assim, ah, após criar fórmula. Criar uma forma. Tipo, ah, eu vou criar um quadrado, tá? Venho aqui no quadrado e crio um quadrado. Beleza. Ah, depois que eu criei o quadrado, é para voltar para cá automático ou é para continuar com o quadrado? Eu prefiro sempre voltar automático, sabe? Voltar para a ferramenta de seleção automático, que eu acho muito mais ágil para mim, tá? Qualquer ferramenta depois eu boto para voltar. Tirando aqui a faquinha, que quando eu faço corte, eu faço mais de um corte, né? E a borracha também. Atualização da silhuete. Eu não tenho mania de atualizar. Acho que é automático aqui, pelo jeito, mas eu não tenho essa mania, né? E aqui, nossas configurações avançadas. Aqui, deixa eu ver se tem um ponto interessante aqui. Também não é pra nós no momento. Beleza. Vamos dar um ok aqui. E vamos voltar para nossas dicas aqui. Tá acabando já, tá? Vamos lá. A minha próxima dica que eu vou dar pra vocês... Agora a próxima dica que eu quero dar para vocês é sobre como eu salvo um arquivo em PDF e como é que eu faço para imprimir um arquivo, tá? Aqui, ó, para imprimir um arquivo, eu venho em arquivo, imprimir, Ctrl P, bem básico também, né? E aqui tá meu arquivo, pode ver, ele é um arquivo branco, né? Porque não tem nada na minha folha. Vou botar aqui para imprimir. Daí eu venho aqui, ó, em preferências, eu sempre uso essas configurações. Não importa se é foto, não importa se é caixa personalizada, não importa, eu sempre uso essas configurações. Eu venho aqui, ó, em tipo do papel comum, qualidade alta. Eu venho aqui, ó, em mais opções, eu coloco aqui, ó, personalizado, avançado, modo de cores. Sempre Adobe RGB 2.2. Aqui, ó, 2.2. Puxa pra cá. O brilho, sempre 5. E a saturação, sempre 5. Ok. Essa é a minha configuração base para tudo. Eu não complico a vida. É assim e ponto final. Agora, para salvar em PDF, é a mesma coisa. Tu vem aqui, ó, em arquivo. Imprimir, aí tu vem aqui na parte de PDF, aqui, ó, deixa eu trazer pra cá, ó, PDF, imprimir, daí ele vai pedir pra ti aonde tu quer salvar o arquivo em PDF, aí tu coloca aqui o nome do arquivo e salva ele, é bem básico e bem fácil também, deixa eu cancelar aqui, e deixa agora... carregar. Estão escutando barulho? Meus vizinhos ali em cima, eles tocam capoeira. Agora aqui, nossa próxima dica. A dica
é como usar papéis digitais, tá? Eu vou fazer um trabalho aqui bem rapidinho, tá? Vamos lá. Aqui eu vou criar uma casinha aqui bem rápido. Peguei esse quadrado. Vou pegar aqui. Opa. Vou trazer pra cá. Ó, não ficou bem retinho, tá vendo? Isso aqui. Ó, vamos supor que isso aqui é uma casinha, tá? Eu quero colocar um papel digital nela aqui. Coloca aqui bem retinho nessa casinha. Aqui. E vou fundir ela, tá? Ó, fundi. Agora, como eu faço para colocar papel digital diferente em uma forma só? Muita gente já me pergunta isso, tá? Da mesma maneira que eu fiz o deslocar antes. Eu pego aqui o deslocar na minha casinha, ó, para fazer aquela minha sangria. Venho aqui e eu vou dividir ela em dois. Pego a minha faquinha na parte sólida, venho aqui e divido. Opa, não saiu retinha a linha. Para sair a linha reta, a gente segura o shift. Um pouquinho mais para baixo. Isso aí. Outra coisa bacana, olha só. Aplicação automática. Eu vou desligar aqui. Vou vir aqui, vou colocar aqui a minha faquinha e eu posso mover ela até a parte que eu quero que corte. Quero que corte aqui. Daí eu aplico. Viu? Bem bacana, né? Vou vir aqui, eu vou tirar as linhas. Eu sei que existe, mas eu vou tirar elas. Vou dar um Ctrl G e vou agrupar tudo isso aqui. Certo? Agora eu vou vir aqui, vou escolher meu papel digital. Eu tenho aqui a minha pasta com alguns papéis digitais, minhas imagens, papéis digitais. E vou escolher um pro telhadinho e vou escolher um pro. Vamos ver aqui. Vamos pegar aqui, ó. Eu tenho imagens em aquarela. Então, aqui. Para casinha, eu vou usar esse de madeira aqui. Opa. Ai, Marcele pegou em tudo. Sim, porque eu não desagrupei. Então, vou vir aqui, vou desagrupar. Vou tirar a cor de tudo. Vou voltar aqui e vou puxar ele. Ó. Agora ficou só na casinha. Marcele, ficou viradinha madeira. Eu queria que ela fosse ficar de pé. Vamos colocar ela de pé. A gente vem na paletinha. Vem aqui, ó. Opções avançadas. E vamos regular, ó. Viu? A gente vem pra cá e ela vai girando. Deixa eu botar mais aqui. Assim. Agora vamos escolher um telhadinho pra nossa casinha. Vamos ver aqui. Vamos pegar esses aqui porque é só pra exemplificar mesmo, tá? Vamos vir pra cá. E vamos colocar aqui. Um telhadinho na casinha. Beleza, ó. Um papel digital e uma forma só, dois diferentes. Aí, eu vou escurecer um pouco. A gente vem aqui, lembra? Nossa ferramentinha aqui de cor. A gente pode mudar as cores, ó. Bacana. Vou pegar aqui. Opa. E vou escurecer. A gente vem aqui no brilho. E vamos tirar um pouco de brilho para escurecer, ó. Dá um pouquinho mais de contraste. Viu? Beleza, beleza, beleza. Isso aí. Essas são as dicas que eu tinha separado para ensinar para vocês hoje. Se vocês gostaram dessas dicas e querem mais dicas assim, deixa um comentário bem bacana aí embaixo que com certeza eu vou vir aqui com outras coisas diferentes para ensinar. Se tem alguma coisa que eu não ensinei aqui, comenta aí também que eu vou tentar ensinar se eu souber. Se eu não souber, eu vou pesquisar para ensinar. Combinado? Obrigado por ter ficado até aqui no vídeo comigo. Obrigado de coração mesmo. Vocês
são tudo para mim. Eu tô aqui por causa de vocês. Não esqueça de deixar um like nesse vídeo, porque isso é muito importante para mim, muito importante para o meu reconhecimento aqui no YouTube. Não esqueça de se inscrever no canal se não é inscrito, porque isso também me ajuda muito. Ajuda o YouTube a compartilhar esse vídeo com outras pessoas. Não esqueça de seguir meu Instagram, matelier.papelaria e coisas de Marci. Tem muitas dicas bacanas lá também de papelaria. Eu ensino, eu mostro o meu dia a dia, eu dou várias dicas, vários truques lá também. Tanto dicas de casa, como dicas de papelaria. Já que eu trabalho em casa, a gente junta tudo, né? Um grande abraço, mais uma vez, muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.